ਪੁਰੀ ਨੇ ਕਦਮ ਕਾਨਾ ਨੇ ਕਿਹੇ ਰੂ ਨੂੰ ਸੋਚਿਆ ਦੇਂਦੇ ਉਹ ਕਿ ਦੇਖੇ ਨੂੰ ਸਖੀ ਰੇ ਅੱਜ ਕਿ ਦੇਖੇ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਵੈਨ ਯੂ ਸਿੰਗ ਦੀ ਸੌਂਗ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਯੂ ਆਰ ਲੁਕਿੰਗ ਦੈਨ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਵਾਟ ਓਡੀਅੰਸ ਗਿਵ ਦੇ ਜਸਟ ਯੂ ਸਿੰਗਿੰਗ people also say but when you sing then you sing o na pulene kadam kaano ne ki hai re yaar bole ki hai re nu sukh re ki hai re nu what did you say automatically what? I'll only sing when people are know these things. Not give. And every day you are eating same thing. Rice, dal, sabzi. Is everybody eating or not? But when festival, same dal, harikar. Sabzi. Rice, dal, sabzi you are cooking. But extra also. Maybe make parishan. Give more masala. Masala, understand? Yeah. Spices. Understand? You eat or not? Mm. But those who are your visitors coming, very nice. This is the passage. So in the same way, over internet, one Bengali boy, he is giving the class. He said this song also. Mm. Sometimes he is giving very nice. ਜਮੁਨਾ ਪੁਲੀ ਨੇ ਕਦਮ ਕਾਨਾ ਨੇ ਹੈ ਦਿਲ ਔਰ ਤਮਾਮ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਪ੍ਰਭੂ ਲੀਲਾ ਕੀਰਤਨ ਲੀਲਾ ਕੀਰਤਨ He's singing but describing the past time. And giving so many? Akhar. Yeah. Masala giri. Understand? If you not give masala, people are giving. Masala, understand? Any kinds of? Spice. Different flavor. Good or not? Very good. Oh, very nice. Actually, we'll give too much masala, understand? A lot of ghee, lot of whey, lot of chili. Huh? Very nice. Huh? You're young. Chutney. Chutney, understand? These are characters they say is in their own language, like Bengali, normal Bengali. They call akhar. I call the akhar means a good same word, okay, repeating and different tune. Emphasis of emphasizing the same word. Sometimes it's a good tune. Sometimes some words or other words. Same word, just the word, different way. Different way. Different way. So many, but different words. And also their high or low. That from that person. Depend on the sanskar. Sanskar on this. This life what we are doing, next life? More improving. Good or not? Okay. Not take too much time, Now it's 12:30. So we will get with Harikatha. Then we'll take Prasad, then we'll go. Guru Pava. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य विनाशाय नमः शुभ सूर्यं देवं
Hariura Chandraya Radhika Radhe Krishnaya Vishnavaktaya. వంచాకల్పదృవశ్చ కృపా సింధుప ఏవ చ పతితానాం పావనేభ్యో వైష్ణవేభ్యో నమో. శ్రీకృష్ణ చైతన్య ప్రభు నిత్యానంద శ్రీ అద్వైత గదాధర్ శ్రీవాసాది శ్రీ గౌర భక్త వృంద. హరే కృష్ణ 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 హరి హరి, హరి రామ హరి రామ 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 హరి హరి. సో ఫస్ట్ ఆఫ్ ఆల్ ఆఫర్ మై హంబల్ రెస్పెక్ట్ఫుల్ ధన్యవాద్ ప్రణామ్ లూడస్వీట్ ఆఫ్ గురుపాద్ పద్మని తలిలా ప్రవిష్టం విష్ణుపాద్ అష్టోత్తర సద్మాద్ భక్తి వేదాంత శిల భావన గోష్ఠి మహారాజ్ అండ్ నిత్తలీలా ప్రవిష్టం విష్ణుపాద్ అష్టోత్తర సదస్య శ్రీమాద్ భక్తి వేదాంత శిల నారాయణ గోష్ఠి మహారాజ్ అండ్ సెమెంటేనాస్లీ ఆఫర్ మై హంబుల్ రెస్పెక్ట్ఫుల్ ధన్యవాద్ ప్రణామ్ లూడస్వీట్ ఆఫ్ నిత్తలీలా ప్రవిష్టం విష్ణుపాద్ అష్టోత్తర సత్యమాద్ భక్తి వేదాంత స్వామి మహారాజ్ శిల గురుగంధ గోస్వామి భక్తి రక్క శ్రీధర్ గోస్వామి భక్తి ప్రమోద్ పులి గోస్వామి మహారాజ్ శిల భక్తి వేగం భారతి గోస్వామి మహారాజ్ అండ్ ఆల్ సీనియర్ డివోటీస్ అండ్ ఆల్ వైష్ణవ వైష్ణవీస్ అండ్ ప్రెజెంటెడ్ ఆల్ ఆఫ్ మై రెస్పెక్ట్ఫుల్ గెస్ట్ ఓ టాన్సర్ ఓయ్ ఓకే ఓకే ఓ టాన్సర్ Então, primeiramente, ofereço minhas mais respeitosas e humildes reverências ao meu mestre espiritual, Nitalila Pravishtam Vishnupad Ashtotra Chato Shishrimad Bhaktivedanta Narayana Vamana Goswami Maharaj, Nitalila Pravishtam Vishnupad Ashtotra Chato Shishrimad Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, e também eu ofereço minhas humildes e respeitosas reverências ao Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj, Srila Bhakti Rakshak Sridhar Devi Goswami Maharaj, Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj. Mais alguém? Bhakti Vigyana Bharati Maharaj e todos os meus respeitáveis a todos os Vaishnavas, Vaishnavis, meus respeitáveis convidados aqui hoje. So, actually continue, I also discuss Ratha Yatra Katha, where today is last, some Katha I did not speak, according to your travel. Então vamos continuar falando sobre Ratha Yatra Katha, porque ainda falta um Katha que a gente não falou, e de acordo com a nossa viagem a gente está falando então. When Krishna met with the gopis in Kurukshetra. Quando Krishna encontra com as gopis em Kurukshetra. And gopis they express their sentiments in front of Krishna. E as gopis expressam seus sentimentos para Krishna. Then Krishna told hey gopis, don't blame to me. E então Krishna falou, oh gopis, não me culpem. Because gopis told, if you love to us, why are you staying far from us? Porque as gopis falaram, se você nos ama, por que você fica longe da gente? Love means you have to stay together. Amor significa ficar junto, próximo. But why did you left us and you are staying in Mathura, Mathura to Dwarakapuri? Why? Então por que que você nos deixou e está longe, vivendo em Mathura, Dwarakapuri? Day and night we are remembered to you. Dia e noite nós nos lembramos de você. And shedding tears for you. E choramos por ti. You are not thinking us. E você não pensa na gente? Why? Por quê? Then Krishna told, hey gopis, don't blame to me. E aí Krishna falou, oh gopis, não me culpem.
Actual day and night, I also remember to you. Na verdade, dia e noite eu lembro de vocês. But I am staying in far from you because I have some duty and responsibilities. Mas eu estou distante porque eu tenho deveres e responsabilidades. É? Then gopis also again also teaching their words towards Krishna. Então, novamente, as gopis usaram palavras para provocar Krishna. Yeah, you may forget to us. Você pode se esquecer de nós. Because we are not your married wife, Vibhavatini. Porque nós não somos suas esposas casadas. And we are Paranari. Paranari means wife of others gopis. Nós somos esposas de outras gopas. But anyhow, you love us, also we love you. Mas de qualquer forma, nós te amamos e você nos ama. But when our love before mature, you leave us. Mas o nosso amor antes de amadurecer, você nos deixou. So this is not your good behavior. Então esse comportamento não foi bom. And then Krishna told his gopis, listen, yogis they perform yoga. That is called meditation. They realize to me and they never feel separation from their heart. E aí Krishna falou, ó gopis, escutem, os yogis, eles praticam yoga e por meio disso eles não sentem falta de mim. Eles me realizam e não sentem falta de mim. So you practice yoga, yoga dhyana. Então pratiquem yoga. When Krishna told these things, then gopis become very angry. E aí quando Krishna falou isso, as gopis ficaram muito bravas. Hey Krishna, why did you tell to us about to meditation? Hey Krishna, por que você está nos falando sobre meditação? And we want to forget you. Nós queremos esquecer você. But very difficult to forget you. Mas é muito difícil de esquecer. Just when you remember your lotus feet, then our heart melts and tears rolling down. Só de lembrar de seus pés de lótus, nosso coração derrete e lágrimas escorrem de nossos olhos. Hey Krishna, you do not know how to speak to with whom? What do you speak? Não entendi essa. Você não sabe o que falar para quem. Você, na verdade, você não sabe o que falar para quem. And now you are saying you have to meditate. You are giving teaching to us how to meditate. E aí agora você está falando para a gente meditar. Tare dhyana sikha karo log hasai amaro sanathan na karo vichari nahe gopi jogeshwar pad kamal tomar dhyan kori paibe santosh tomar vakko koti paripati tar madde koti nati suni gopir bare ros. Yeah. When Krishna told his gopis, especially Srimati Radhika, you meditate to me, dhyan karo. Understand? Then I will be appear in front of your, in your dhyan meditation. Then you are not feeling any separation. Então, quando Krishna falou, especialmente para Srimati Radharani, para que elas meditassem nele, então elas veriam ele nas suas frentes e não sentiriam separação. Yogis, they are meditating, Paramatma, Super Soul. Then they realize Paramatma is everywhere. Os yogis, eles meditam na Super Alma, Paramatma. Paramatma everywhere, not? Everywhere, every atom. Paramatma resides in the every atom. E aí então eles veem que Paramatma, Bhagavan, está em todas as partes. Tatta siddhanta iti sir. Krishna says also, vadanti tatta vidas tattam jaj ganumadam brahmiti paramatmiti bhagavati bhagavan iti sabdate. Lord is one, but he has three aspects, brahma, paramatma and bhagavan. Isso não é assim, esse verso mostra como o Senhor, ele tem três aspectos, como Brahman, Paramatma e Bhagavan. Impersonalists, they are not feeling any separation from Lord. Os impersonalistas não sentem nenhuma saudade de Deus. They are thinking, Lord means Ishvara. That is called
Effulgence. É? Eles pensam que Deus é o quê? Que é uma refulgência. Effulgence. Everywhere, you can see. Brahma, Aham Brahmasmi. There you margin Brahma. And if you margin Brahma, no dukham asti, no sukham asti. Though there are no realization of happiness, are no realization of unhappiness. Então, assim, eles pretendem e querem se fundir um Brahman. E dessa forma, pretendem, nesse estágio, não sentem nenhuma felicidade e nenhuma infelicidade. É? Good or not? Just to close your eyes and meditate. É? Bom ou não? Só fechar os olhos e meditar. Meditate what? And Aham Brahmasmi. Aham Brahma. Meditar. Gyanam Brahma. Sarvam Kalidam Brahma. Tattamasi. Muito bom. Só fechar os olhos e pensar: ah, eu sou o Brahma. É? If you are Brahma, so you will cry for whom? No feeling separation. Se você é Brahma, você vai chorar por quem? Você não vai sentir separação. É? So Advaitavadis, they never feeling separation from Lord. Então, os Advaitavadis, eles nunca sentem separação de Deus. A yogis, according to the yoga darshan, also they are not feeling separation from Lord. E os yogis, de acordo com o seu yoga darshan, eles também não sentem separação do Senhor. Because yogis philosophy, Paramatma, who resides in the heart of all the living entities. Porque, de acordo com sua filosofia e sua visão de Paramatma, ela reside no coração de todas as entidades vivas. Understand? Paramatma, super soul, resides everywhere. Where is not Paramatma? Entende? Paramatma, a super alma, ela reside no coração de todas as entidades vivas. Onde é que ela não está? This is true. Krishna says also, I'm staying in the heart of all the living entities. Isso é verdade ou não? Krishna mesmo diz, eu fico no coração de todas as entidades vivas. In your heart, Paramatma or not? No seu coração tem Paramatma ou não? So how possible feeling separation from Lord? Então como é possível sentir separação do Senhor? So that would be process or process? Yoga process. Yoga is the yoga process. Por esse, então isso se faz e se busca pelo processo de yoga. And when Krishna told this katha, then gopis, their anger increase more and more. Então, quando Krishna falou esse kata, a raiva das gopis aumentou mais e mais. Then gopis recited this verse. Ahushyate nalina nabha padarabindam yogesara hridi vichinta agadha bodhai samsara kopa patito tarana avalambanam gehaṃ yasamapi manasudiyat sadānaṃ ahuścate nalināva padāravinnam. Gopis become very angry. In this verse, Gopi heavy chastised to Krishna. Então elas ficaram muito bravas e recitaram esse verso, repreenderam Krishna. In this material world, people, they are suffering three forms of maya. Nesse mundo material, as pessoas sofrem os três sofrimentos de maya. So what do you want? How to free from maya? Então, and how to attend to the attend to Lord. Então, o que você quer? Ficar livre de maya e alcançar o Senhor. So how to free from maya? But just meditate the lotus feet of Lord. Então, como se livrar de maya? Apenas meditar nos pés de lótus do Senhor. Then you free from maya. Então, você ficar livre de maya. So in this is Gopi said to ahuschate nalina nabha padarvindam yogeshwari hridi vichinta agadha bodhai. Brahmaji, four-headed Brahma, Chaturmukha Brahma. Então, ela diz nesse verso sobre o Brahma de quatro cabeças. He has vast of knowledge. Ele tem vasto conhecimento. So you give this type of instruction to Brahmaji. Então, dê esse tipo de instrução para Brahmaji. But here, quiz Brahma. Mas two qual types Brahma? Of Brahma.
One is called Vairaj Brahma, another is called Hiranyagarbha Brahma. Mas qual o Brahma? Ele tem dois tipos de Brahma. Vairaj Brahma e Hiranyagarbha, Hiranyagarbha Brahma. Vairaj Brahma é o Jiva Tattva. Vairaj Brahma é Jiva Tattva. E Hiranyagarbha Brahma é o called Bhagavat Tattva. E o Hiranyagarbha Brahma, ele é Bhagavat Tattva. Understand? Two kinds of Brahma. One is called Jiva Koti Brahma, another is called Ishwar Koti Brahma. Entendem? Tem dois tipos de Brahma. O que é Jiva Koti Brahma e o que é, Ishwara Koti Brahma. So you give the instruction to which Brahma? Jiva Koti Brahma. That is called Vairaj Brahma. Então dê essa instrução para qual tipo de Brahma? Para o Jiva Koti Brahma. So Brahma can meditate your lotus feet. E aí, então Brahma ele vai poder meditar nos seus pés de lótus. A gopis are saying, we don't want to meditate lotus feet. Então assim as gopis falam, nós não queremos meditar nos seus pés de lótus. Just we remember your lotus feet, then our heart melted. Nós só lembramos dos seus pés de lótus e nosso coração derrete. Especially when you herding the cows. Especialmente quando você pastoreia as vacas. That time how are you feeling pain in your lotus feet? Nesse momento, quanta dor você sente nos seus pés? When you are thinking this, then our heart melted. Então, ao pensar isso, o nosso coração derrete. Gopi Singh, Atati Jad Bhavan Onnikananan Truti Jugayate Pasha Kutila Kuntalam Srimukhanchate Jada Udrik Chatwan Pakshake Drisam Kutila Atati Jad Bhavan Onnikananam Truti Jugayate Tamapasatam Puti Untalam Srimukanchate Jaraudrikshatam Pakshake Drisam Jaraudrikshatam Pakshake Drisam. Gopis, they criticize Brahma also. As gopis, elas criticam Brahma também. Understand? As gopis criticize to Brahma or not? As gopis criticam Brahma ou não? Não. Não. Gopis, they glorify to Brahma. As gopis, elas glorificam Brahma. Gopis are things. Because gopi is always two modes. One is called Vamabhav, another is called Dakshinabhav. Porque as gopis têm dois humores, Vamabhav e Dakshinabhav. Dakshinabhav means right one's mode. Dakshina Bhava significa o humor de direita. E assim elas glorificam Brahma. Brahma is the best creator. He creates all the human beings. Brahma é o melhor criador. Ele criou todos os seres vivos. He creates our body and so Brahma is called Sistikarta. Ele criou nosso corpo? Não. Por isso ele é chamado Sistikarta. Understand? Our body is very human body is very nice. O nosso corpo humano é muito bom, é o melhor corpo. All our limbs and body in proper way, step by step. Todos os nossos membros do corpo estão feitos muito bem. As like nice, proporção. Beautiful, excellent, and what is called architecture. Como um bom, belo e excelente arquiteto. Before build the palace, then giving very nice, beautiful. What is called? Design. So designer. Who is the designer? Brahma. Antes de construir um palácio, ele dá um belo e maravilhoso design. E quem nice é o design? Engineer also. Brahma. What is it? Nice engineer. Também. And how many people are needs? How are the what is the kitchen room? What is your bathroom? Understand? What is the bedroom? Everything is proper. E também um ótimo engenheiro. Which direction also? Um ótimo engenheiro que pensa em quantos pilares, quantos quartos, em que, a que direção também vai ser construído o edifício. Good or not? Brahmaji is called the best engineer, best architecture, everything. Brahmaji é o melhor engenheiro, melhor arquiteto. In our eyelids,
nossas pálpebras. If you have no eyelids, then you cannot see too. Yeah, you cannot see with your eyes. Se você não tem pálpebras, você não consegue enxergar. Eyelids protect our eyes. As pálpebras protegem nossos olhos. Understand? Any dust coming, then eyelids clean very quick. Se cai poeira no olho, a pálpebra limpa rapidamente. I remember when this small boy, in the dust coming, they now taking the this way and clean the up down. Eu lembro que quando eu era pequeno, a gente virava a pálpebra para cima. Sometimes you playing, basically. Up and down, then red did coming, that the baby afraid. E aí a gente brincava assim, virava a pálpebra e aí ia mostrava para os bebês e os bebês se assustavam. So I did neither. So he's saying this. First gopis they glorify to Brahma. Primeiro então as gopis glorificam Brahma. So the atati jada bhavan annikananan truti jugayate tam apasatam kutila kuntalang srimukhanchate jada udrikchatam pakchake drisham. Gopis they glorify to Brahma. Então assim as gopis elas também glorificam Brahma. Another thing, gopis they also glorify how our beautiful form of our beloved Krishna. Também elas falam como é bela a forma do nosso amado Krishna. Who manifested the Krishna's form? Quem manifestou a forma de Krishna? Oh. Brahmaji. Gopis they think of this. Então, Krishna is performing human being lila. So Brahmaji, so gopis they are thinking. And you also manifest our body and also manifest our beloved Krishna's body. Então, as gopis pensam assim também. Porque Krishna, quem manifestou sua forma para os passatempos nesse mundo? Brahma. Nice eyes, nose, hands, legs, everything is perfect. Ele manifestou a nossa forma, a forma de Krishna. Muito bem, o nariz, olhos, boca, tudo. So, in this way, gopis, they glorify to Brahmaji. Então, dessa forma, as gopis glorificam Brahmaji. Left wings mode, Brahma Bhav, then gopis, they heavy criticize to Krishna. E quando em humor de esquerda, Brahma Bhav, as gopis duramente repreendem Brahmaji. Brahma. E Krishna. Hey, Brahma, you are foolish. Oh, Brahma, você é um tolo. You have no knowledge about Krishna. Você não tem conhecimento sobre criar. Brahmaji is saying, what is my fault? E Brahmaji fala, qual a minha culpa? Then Gopi told you, create falha. Our beloved Govinda form. Like very nice, perfect. Você criou a forma do nosso Govinda. Ok, perfeito. But you also create our body. Mas você também criou nosso corpo. But you are give only one. Two eyes. Mas você deu apenas dois olhos. So without two eyes, how possible take darshan the beautiful form of Govinda? Então, com só dois olhos, como ter darshan de Govinda? No problem. You also gave us two eyes. No problem. Tá bom, sem problemas. Você deu pelo menos dois olhos. Balance or not? Tá. Two eyes, one left and right. Two eyes, balance. Tá até balanceado, na direita, na esquerda. If you have one eye, then people also are criticizing. Se fosse um olho só, daí as pessoas iam te criticar. Now you have two eyes, very nice. Okay, I'll give you. Dois olhos, então fica bem legal. But why did you give us the eyelids? Why? Mas por que dar pálpebras? Pálpebras. So every second also, they're blinking. Então cada segundo tem que piscar. That means, sir, this is the obstacles to take darshan to Govinda. O que é isso? É um obstáculo para ter darshan to Govinda. I said, no harm. Why you give us the tears? Tá, ok, não tem problema. Mas por que nos dar lágrimas? When tears rolling down, we cannot take darshan to Govinda. Quando as lágrimas escorrem dos nossos olhos, a gente não consegue ter o darshan de Govinda. De kaleva sapane dekhinu se chand badan. Sei kale ailo dui boiri anando ar modan hari lila mor mon kemone dekhibo moi Srimati Radhika Sita.
Are you what would say the direct darshan to Govinda? Even our dream, sapna, Krishna coming, then so much happiness coming in our heart. O que dizer de um darshan direto? Até mesmo nos sonhos, Krishna nos aparece e a gente, nosso coração derrete e lágrimas escorrem nos nossos olhos. Then our heart melted. E nosso coração derrete. Then tears rolling down. E lágrimas escorrem. Very difficult to stop the rolling of the tears. E é muito difícil parar de chorar. So this is an obstacle to take darshan to Govinda. Então isso é obstáculo para ter darshan de Govinda. So Gopis they again criticize to Brahma. Então novamente as Gopis criticam Brahma. Hey Brahma, tu morisse. Hey Brahma ji, you have to die. Oh Brahma, você tem que morrer. Then another person will take charge the position of Brahma. E outra pessoa assumiu seu lugar na posição and de Brahma. And he creates the human being without eyelids. E que ele cria então o ser humano sem pálpebras. And no tears will come, nothing. E sem lágrimas. So then very grand. Take darshan to Govinda. Assim a gente pode ter darshan de Govinda. And millions eyes he will give. E milhões de olhos. Then we take darshan to Govinda. E a gente pode então ter darshan de Govinda. Millions ears he will give. E and milhões listen. De ouvidos. Govinda Kathamritam. Para a gente ouvir o Govinda Kathamritam. Understand this. So, in this way, Gopis they sometimes criticize to Brahma and sometimes they glorify to Brahma. Então, dessa forma, as Gopis às vezes elas criticam Brahma e às vezes elas glorificam Brahma. So now Gopis, this verse, Gopis they criticize to Brahma. They also chastise to Krishna. Então, nesse verso, as Gopis elas criticam e repreendem Krishna. Hey Krishna, you give the lesson to Brahma ji. Oh Krishna, dê uma lição em Brahma ji. Because he is Jiva Koti Brahma. Porque ele é Jiva Koti Brahma. That is called Vairaj Brahma. Elas falaram, dê essa lição para ele, para Brahma, que é Jiva. Jiva. Jiva's place is at the permanent place. Golok Vrindavan. Jiva is not the permanent place in this material world. Porque qual é o local da Jiva? É Goloka Vrindavana. Esse mundo não é um local permanente da Jiva. Do you want to stay here or go to Goloka Vrindavana? What do you want? Vocês querem ficar aqui ou ir para Goloka Vrindavana? Who will go Goloka Vrindavana? Quem quer ir para Goloka Vrindavana? No one go. Only raise your hand. Ninguém quer, na verdade. Você só levanta a mão. Only raise your hand. Só levanta a mão. No one go Goloka Vrindavana, not easy. In this material, so many attachments. How possible will give up your cats, dogs, mother, father, pai, mãe. E nesse mundo, é muito difícil ir. Nesse mundo, existe muito apego. Sons, daughter, cato, cachorro, pai, mãe, filho, filha. Não, você pai. Deixaria? Não. Not so easy to give up the attachment of your mother, father, wife, children. Não é fácil superar o apego ao pai, mãe, filho, filha. Who will give up? Raise your hand. No. Quem vai deixar? Levanta a mão. You are afraid. He wants. Você tem medo? And ele when também. They take, what is it called, saffron cloth, then finish. You will take saffron cloth? Que você vai quer tomar então açafrão, roupa açafroada, okay, e aí tudo acabou? Guru Purnim, ah, sim, ok. Tá bom. Guru Purnima. Engora Purnima. Guru Purnima. Bom. Even not also easy to give up name, fame, reputation, love, puja, pratishta. Também não é fácil deixar nome, fama, reputação, pratishta. Maybe very difficult to give up the material attachment. É difícil deixar os apegos materiais. Very difficult to give up wife, children, cats, dog, these things. Muito difícil deixar esposa, gato, cachorro, filhos. Maybe give up. Talvez deixe. But very difficult to give up. Love, puja, pratishta, name, fame, reputation. Mas mais difícil ainda é deixar nomes, fama, reputação. This is true.
Saying one thing, but what the practical is what? One thing. É, na teoria é uma coisa, mas a prática, realmente fazer é outra. Pratishta asa dhrishta sapacharamani me hidi natit patang sadhu premna suchiri varnanu mana mana siksha. Raghunath Das Goswami said. And, O mind, if you have these are two, name, fame, reputation, love, puja, pratishta, how possible Shuddha Bhakti will manifest in your heart? Raghunath Das Goswami, no Mana Shiksha, ele diz, ó minha mente, se você tem desejo por nome, fama, reputação, como é possível que surja, Bhakti surja no seu coração? Surja no coração. If you give up the name, fame, reputation, they also chasing behind you. Mesmo se você tentar deixar, não, me fama, reputação, elas vão ficar te perseguindo. Pratishtar bhaye Madhav palaya, palaya ja. Madhavendra Puripad, he afraid from name, fame, reputation. He left that place, but pratishtar piche jai gadaya. Name, fame, reputation also rolling behind him. Madhavendra Puripad, ele deixou aquele local com receio de nome, fama, reputação, mas mesmo assim, nome, fama, reputação foram perseguindo ele. You understand? Pratishtar bhaye Madhav jai palaiya. A pratishtar piche jai gadaiya. You know the story of Kirchora Gopinath katha is there. Você sabe a história de Kirchora Gopinath? So, give up the name, fame, reputation, not so easy. Então, de abandonar nome, fama, reputação, não é fácil. You understand? You have no wealth, money, so easy to say, okay, I will give up. I have nothing but give up. Então, nós não temos dinheiro, riqueza e tal, então é muito fácil dizer, ah, sim, eu largo tudo, mas você não tem nada mesmo, o que, que você vai... You have no wife, so I think I give up wife. You have no wife, so I give up. Você não tem esposa, então você diz, ah, eu vou deixar minha esposa. Você nem tem esposa para deixar. This is true. If you have no sons and daughters, so what do you give up the sons and daughters? If you have no wealth, money, what do you give up? Você não tem filho, filha, ou riqueza, então deixar essas coisas, qual o significado? If you have, when you give up, then you understand. Se, quando você tem e tem que deixar, aí então você vai entender. As our Goswamis, they gave up all their things. Como os nossos Goswamis que deixaram tudo. Sadhana in Vrindavan. E realizaram sadhana e bhajana em Vrindavana. Sanatan Goswami Padre, Rupa Goswami Padre. They born in high class and Brahman family also. Sanatan Goswami, Rupa Goswami. Aristocracy family. Wealth, money, everything. Even position. Prime Minister of King Hussein Shah. Eles nasceram numa família muito aristocrática, muito elevada, e também tinham uma posição de primeiro-ministro. And a lot of wealth of money also. Tinha But they também. Gave up everything and to stay in Vrindavan, Prime Bhajan and Sadhu. Tinha também muito dinheiro, mas deixaram tudo para viver em Goloka Vrindavan. Just Mahaprabhu told. Go Vrindavan, I am coming to Vrindavan. Mahaprabhu tinha dito, vão para Vrindavana, eu irei para Vrindavana. Then Rupa Sanatan, they gave up everything. Position. A prime minister position. Financial minister position, everything. Then they gave in Vrindavan. E só com isso, então, Rupa Sanatan deixaram tudo, as suas posições de primeiro-ministro, de ministro das finanças, abandonaram toda essa riqueza e foram para Vrindavan. But what things we have, we do give up? Nothing. Mas o que você tem para deixar, abandonar? Nada. Understand? This is true. É verdade isso também. But let's speak the truth honestly. What do you give up? Diga a verdade honestamente. O que, que vocês podem abandonar, deixar? So now coming in this way, just I have to tell Gopis, they have criticized to Brahma. Então, continuando. And criticized to Krishna. As golpes então estavam repreendendo duramente Krishna. Why? Because gopis they have so much love and affection with Krishna. Por quê? Porque elas têm muito amor e afeição por Krishna. Understand?
Or one who criticizes, then all his sin automatically destroyed. Porque é aquele que critica, todos automaticamente todos os seus pecados são destruídos. Não. Agora, se você critica alguém, então a pessoa quer criticar. If you criticize to someone, and that person, all sin automatically destroyed. Ah, se você critica alguém, aquela pessoa que você está criticando, os pecados dela vão ser destruídos. And all his sin also come to you. E todos os pecados dela vai vir para você. You understand? If you criticize to me, that means all my sin going to hell. You criticize, then going to hell. Se vocês me criticam, todos os meus pecados vão para você. Understand this? This is the process. So for this, Shastra is saying, never criticize to anyone. If you criticize to one, then you have to suffer his sin. Por isso os Shastras dizem, não critiquem ninguém. Porque se vocês criticarem, vocês vão ter que sofrer o resultado dos pecados daquela pessoa que você criticou. Guardei o Mahaprabhu. Karnanenda pari, Krishna Krishna pari, Aja Chaitanya sei janive. No need to criticize. No nindati, no prasannasati. No need to criticize and no need. His glory. Não precisa criticar e não precisa glorificar também. This is all. You cannot purify his heart to criticize to him. Você não vai conseguir purificar o coração dele por criticá-lo. Because you have same qualification. One thief saying to another thief. Porque você tem, na verdade, a mesma qualificação. Um ladrão, ele tenta roubar o outro ladrão. One thief, he stole someone, he entered in someone's house. Uma vez, um ladrão entrou na casa de alguém. Then the householder wakes up. E aí o chefe da casa acordou. Ran away. E o ladrão correu. Then the householder very quickly opened his house and chasing behind the thief. Então o dono da casa abriu a porta e saiu correndo and atrás do ladrão. Thief was running. O ladrão estava correndo. Then the householder said, catch the thief. E o dono da casa, pega o ladrão. Bhakti Hanta Prabhupada used this one. Aage chor aage ja. Tip. Scared. And then all the people, they wake up and they coming in the road. Bhakti Hanta Prabhupada usava essa palavra para descrever o ladrão. Então todas as pessoas saíram para suas casas para ver o que estava acontecendo. Then thief saw the road completely full of people. Então ele viu que a rua começou a ficar cheia. In his behind, this howler saying, Catch the thief, so thief is going. E nas suas costas estava vindo o dono da casa, tá indo um ladrão ali, pega o ladrão. Then thief is thinking, now how to escape from these people? They are in the road, completely full of people. E aí o ladrão pensou, e agora como é que eu vou escapar de todas essas pessoas que estavam pela rua? Then the thief was very clever. E aí ele foi muito esperto. And thief also running in the road, where the people are crowded. Catch the thief. The thief is going. E aí junto com aquelas pessoas todas, ele também começou a falar, ladrão, tá lá. Everybody looking at the thief, and thief ran. No one. E aí quando as pessoas começaram a olhar também para lá, para ver, e ele conseguiu escapar. thief is going. O ladrão falou que o ladrão estava indo. You understand? You read Bhakti Hanta Prabhupada, that's the story, Upakhan Upadesh. Very nice, small story. Leio essa história no livro Upakhan Upadesh, de Shila, uma história de Shila Bhaktisiddhanta Prabhupada que ele contou. Yeah? You have or not? Vocês têm ou não? Are you? Transcribe Bhakti Hanta Prabhupada, a small story. Transcrevam as pequenas histórias de Bhaktisiddhanta Prabhupada. You should do some Guru Seva. Façam Guru Seva. Prabhupada Seva. Prabhupada Seva. Transcribe. Transcrevam. Transcribe or not? Transcreveram ou não? Not only listen Harikatha, then finish.
Não só escutar Harikatha e acabou. O servo, Guru Seva. Sirvam, é? Guru Seva. Are many kinds of service. Tem muitos tipos de serviço. Huh? Good or not? Bom ou não? Mas o Gurudev, you give me one job. Are jobs, many jobs. O Gurudev, me dá um trabalho. You don't me dá um want only eating and sleeping. Hey? Tem muitos trabalhos, are não right, só. Prabhupada, many granthas. Just transcribe. Não só yeah? Dormir e comer. Tem muita coisa, transcrever, and muitas... And also print out, and give the people free. Take this, take this, take this. Muita coisa de Bhakti Siddhanta Prabhupada. The small stories, and very nice, beautiful, teaching in there. As pequenas histórias, e com um belo significado. You're writing or not? Great. From today you start. Você está escrevendo ou não? But, someone did, I have no need. Are you, you did. Então, é para vocês imprimirem e distribuir gratuitamente também essas pequenas histórias. Façam isso. A partir de hoje, começa a escrever. So, now coming in there, chalo. Yeah? So, Gopis, they told Rasul Krishna, hey Krishna, why did you are giving these types of advice to us to become yogi? Então, continuando, as Gopis falaram, ó Krishna, por que você está dando esse tipo de conselho para nós? Nahe Gopi Jogishwar Tapa Pada Kamal Tomar Dhyan Kari Paibe Santosh. Gopi, they don't want to meditate your lotus feet and deliver from this material world. As Gopis falaram que nós não queremos parar de meditar nos seus pés de lótus e nos livrar desse mundo. Are Gopis, what to say, Gopis, they have no bodily conception. O que dizer? As Gopis não têm concepção corpórea. Deha smriti nahi jar, sangsar kup kahatar, ta hoite nachai uddar. Gopis, they have no bodily conception. Elas não têm assim uma concepção corpórea. We have bodily conception or not? Nós temos isso ou não? É? We have bodily conception. But Gopis, they have no bodily conception. Nós temos concepção corpórea, mas as Gopis não têm concepção corpórea. Gopis, they 24 hours absorb with Krishna. Elas estão 24 horas por dia absortas em Krishna. Are we 24 hours absorbed with Maya? E nós estamos 24 horas por dia absortos em Maya. É o oposto. And think I'm this body. Nós pensamos, eu sou body esse corpo. Bodily conception is called the root of all kinds of offenses of Radha. A concepção corpórea é a raiz de todas as ofensas, as aparadas. So for this regard, mind disturbed. E por isso também a mente, fica perturbada. How are you? What is mind disturbed? Você pode perguntar para qualquer um. Why mind disturbed? Sua mente está perturbada? Disturbed. Why? Because thinking too much. You think to Krishna, then you no disturbance will come. Por que a mente está perturbada? Porque você pensa demais. Chant holy pensa names, em Krishna. Speak Hari Katha, write, granthas, transcribe, just transcribe. And articles in your mother language, any language, what you know. E aí sua mente não vai mais ficar perturbada. Cante os santos nomes, escreva, imprima e distribua. Good or not? Transcreva Harikatha na sua língua mãe, nativa. Not in português. Different language you can transcribe. Não só em português, em muitas línguas também vocês podem fazer. French, you learn French language. Translate. Francês, por exemplo, aprendam francês e transcrevam em francês. So, why I'm saying, because if you engage your mind, Krishna Seva, Guru Seva, your mind will never disturb. Se você engajar a sua mente em Krishna Seva, a sua mente não vai ficar perturbada. So, Gopis, they have no bodily conception, because Gopis, they always were absorbed with Krishna. As Gopis, elas não têm concepção corpórea, porque elas estão sempre absortas em Krishna. So for the Krishna Das Kaviraj Goswami explain. Gopis, deha smriti nahi jar, sangsar ko kahan tar, tahe chahe, na chahe uddhar. Gopis, they only absorb with Krishna. Assim, Krishna Das Kaviraj Goswami escreve como as Gopis estão sempre absortas em Krishna. Only they are feeling separation from Krishna, Govinda. E apenas sentem separação de Krishna Govinda. Viraha samudra jale kama tirvingile gile gopi nahe tar par
Vrindavan Govardhan Jovuna Pulinavan Seikunja Rasadi Gilila. Gopi is always absorbed with Krishna. How Krishna performed sweet pastimes in Vrindavan, Jovuna, Viraj, Govardhan, and different Kunja. Kunja Lila. As gopis estão sempre absortas em Krishna, como ele executa lilas, passatempos em Vrindavana, no Yamuna, em Giriraj, Govardhan. Then gopis again also criticize to Krishna. E aí as gopis novamente elas criticam Krishna. Hey Krishna, how possible you forget your parents, Mata Pita? Oh Krishna, como é possível que você tenha esquecido de seus pais, Mata Pita? Sei Brajir Brajajan, Mata Pita Bandhagan, Vidagdha Midu Sadgun Susib Snigdha Korun, Tumi Tumara Nahi Dusabhas. And gopis, they told, hey Krishna, how forget your parents? Os gopis falaram, como é possível, Krishna, que você tenha esquecido dos seus pais? In your life, you cannot forget two things. Na sua vida, você não pode esquecer de duas coisas. If you are a human being, you cannot forget two things. Se você é um ser humano, você não vai conseguir esquecer de duas coisas. What are the two things? O quê? Mother and motherland, you cannot forget. A mãe e a terra natal. Or if you are Atimanav, Atimanav understand? Beyond of human being, devata. Then you can forget your mother and motherland. Só se você for um ser que é além, que é sobre-humano, além de ser humano, um devata, é Mahapurusha? Yes. Ou o Mahapurusha, aí sim você é possível esquecer disso. Those are Mahapurusha, they forget everything. Aqueles que são Mahapurusha, but those are human sim, being, eles esquecem. They cannot forget two things. Mas o ser humano mother and mother, motherland. Consegue Janani esquecer Sargadupi Gariyas. De duas coisas, mãe e terra natal. Bhagavan Ramchandra is acting the role of human being. Bhagavan Ramachandra, Krishna, he also performs the role of human being. Manavlila. Bhagavan Ramachandra, ele faz esse papel de ser humano também, when assim como Krishna. Bhagavan Ramchandra, he left Ayodhya. For the 14th years, he had to stay in exile. Quando Bhagavan Ramachandra deixou Ayodhya e para passar 14 anos no exílio na floresta, that time Bhagavan Ramachandra, he took some, what is called, material, soil from his motherland Ayodhya, and he was staying in forest. Bhagavan, and every day Bhagavan Ramachandra, he paid his obeisances. The soil of Ayodhya. Bhagavan Ramachandra levou com ele um pouco de terra de Ayodhya com ele para o exílio e todo dia ele prestava reverências para o solo de Ayodhya. Raman written this. Bhagavan is Bhagavan, but he's saying to us, human being, how possible forget your motherland. Ele é Bhagavan, mas ele está mostrando para nós, como ser humanos, como é essa relação com a terra natal. Brazil and Argentina football come. So you take which part? Argentina, para. Quando chega o jogo do Brasil contra a Argentina no futebol, você pega qual para torcer para quem? You are Brazilian? Você é brasileiro? Who is Argentina? De quem é argentino nobody aqui? Acha Holland? Holandês. You take part which one? Brazil. Brazil. That's all. Ele falou que torce para o Brasil. Você também parte para o Brasil. Você torce para o Brasil? Por quê? Brasil ou Argentina? Then I take Brazil. Não, não. Then I have to take home. Even you the Brazil Argentina, you will not take Brazil also. You would have not against. You neutral. You checking who is who. Who is. Aí o Prabhu tinha dito que torcia para o Brasil. You are interested. But who will win? Who will win? Aí, you would be that time neutral. You will not take the part of Brazil or not take the Argentina. Argentina. Yeah. It's the nature. Aí ele falou que if you are a human being, or if you are Oti Manav, then another thing. Então, ele falou que torceria para a Holanda, então se fosse Brasil ou Holanda. If you are devota, demigod, demigod is another thing. I'm not giving any conclusion. Mas se fosse Brasil ou Argentina,
ele ficaria neutro, na verdade. Ah. Não ia torcer assim tanto. E você só faria isso se não tem isso, só quem é se você fosse Devata. If Argentina will get win or Brazil will get, what benefit will get? Porque se o Brasil vencer ou a Argentina vencer, qual o benefício vai ter? Você é da Holanda? This is true. Verdade ou não? But if the Brazil will get Brazil win, they will benefit everybody. Oh, Brazil, everybody. Yeah? Whole world people also. Yeah? Big world. What is it called? World Cup coming. Brazil win. Argentina give the claps at least. Mas sim, o Brasil, você é do Brasil, o Brasil ganha, então, ah, que bom, muito bom, no mundo inteiro vai this aparecer. So, I am saying this, Shastra saying this, isn't it, Shastra? Janani, Janma Humisha, Sargadhi Gariyasi. Janani, mother and motherland, is higher than the heaven. Os Shastras falam que a mãe e a terra natal são mais elevados que o céu. So now coming in this way, gopis, they criticize to Krishna. They how possible forget? Eh? Braj and Brajavasis. And especially how possible forget Mother Yashoda. Então os gopis criticam Krishna. Como é possível esquecer Braj e os Brajavasis? Especialmente Mãe Yashoda. Mother Yashoda is always crying for you. Mãe Yashoda está sempre chorando por você. Eh? Crying on Mother Yashoda. When Krishna left Vrindavan to Mathura, that day, Mother Yashoda, she was crying and crying and crying. Ela está chorando. Quando Krishna deixou Braj para ir para Mathura, ela começou a chorar. So how possible forget your love and affection with your Mother Yashoda? Então como é possível você esquecer o amor e afeição pela sua mãe Yashoda? Gopiji again also saying, continue, Gopi saying, in the teasing words. Então, continuamente as golpes vão dizendo em palavras provocativas. Krishna, you can forget us, no problem. Ah, Krishna, você pode esquecer da gente. Because what the relationship with you and me? Porque qual a nossa relação entre você e eu? What are the relation Gopi and Krishna? Qual é a relação das golpes com Krishna? Olá. Beloved. That's love, prem sambandha. Amor, prema. Prema sambandha. Our prem means is what? Sentiments. E prema é o quê? Sentimento. I love you. Eu te amo. Then next day, what do you say? Depois do próximo dia. I leave you. I don't like you. Eu te deixo. I leave you. What do you do? Eu não gosto this de você. No any documents. Nothing. O que fazer? Não está escrito isso registrado em nenhum documento. You have documents with the love? Você tem algum documento para provar o amor? Just to say, I love you. Você só diz, eu te amo. This is true. This love, this what the sentiments was. Bhavna. Sentimento é bhava. A relations with the mother father, that is blood relation. Em relação de pais e filhos é uma relação de sangue. You cannot deny. Você não tem como negar. Understand? You cannot deny your parents. Cannot deny your mother. Você não tem como negar blood seus pais, não tem como negar a sua mãe. What is it called? Test DNA test. Tem esse chamado teste de DNA. But love, I love you, the next day I don't like you. Mas amor, num dia você pode falar, ah, te amo, no outro, ah, não gosto mais de você. So gopis in this way, heavy teasing to Krishna. Então, dessa forma, as gopis estão provocando Krishna. So, actually, love, if you love someone, not so easy to separate, not easy to give up. Na verdade, se você ama alguém, não é fácil se separar, deixar. And if real love manifests in your heart, you cannot reject. It is impossible. Se o amor verdadeiro se manifesta no seu coração, você não tem como abandonar. É impossível. In Ramayana Katha, just I give an example. No Ramayana Katha, há um exemplo de Hanuman. When Hanuman returned back from Lanka, quando Hanuman voltou de Lanka, and met with Ramchandra. E se encontrou com Ramchandra. Then Ramchandra, he asked to Hanuman. Ramchandra perguntou para Hanuman. Hey Hanuman, did you meet with my consort Sita Devi in Lanka? Hanuman, você se encontrou com a minha consorte Sita Devi em Lanka? Hey Hanuman, yes, I with my own eyes I see to Sita Devi.
I with my own words I talk with her. Hanuman falou: sim, com meus próprios olhos eu vi ela e com minhas próprias palavras eu falei com ela. Yeah? Then Ramchandra told how possible. My wife is still alive. How possible? E Ramchandra falou: como é possível? Minha esposa está ainda viva. Possible. Como é possível? Because Ramchandra is saying, my father Dasarath so much love and affection with me. When I left Ayodhya, my father cannot tolerate separation from me. Porque assim, o meu pai Dasharatha Maharaj, quando eu saí e fui para o exílio, ele, por separação de mim, abandonou o corpo. Then então, como é possível que Sita Devi esteja viva? When Ramchandra left Ayodhya, exiled in the forest, then Dasharatha Maharaj, haram, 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 then he left his body. Quando Ramachandra foi para a floresta, o seu pai Dasharatha Maharaj exclamou haram, haram, haram e abandonou o corpo. Jodi hai jog, kabhu na hai biyog. Aur biyog hoile kabhu na jiyoy. If you love, if you meet with someone, a real true love, you cannot separate from him. And if you separate, then you have to give up this body. Isso é assim, é se você realmente ama alguém, você está com a pessoa, você é impossível separar. Se você separa, então você vai ter que abandonar o corpo. You understand? Jodi hoy jog, kabhu na hoy biyog. Aur biyog hoile, kabhu na jiyoy. Chetan chay damadi, né? Chetan. So now coming in this way, so Ramchandra he told, have you seen my consort Sita Devi? She is alive. Ramachandra então falou, é verdade, você viu mesmo minha consorte Sita Devi? Ela está viva. My father cannot tolerate separation from me and he left his body. How possible Sita Devi? She is alive. O meu pai não tolerou estar longe de mim e abandonou o corpo. Então como é possível que ela esteja viva? Then Hanuman he gave very nice big bull example. Então Hanuman deu um ótimo exemplo. Namapaharu divarshani si dhyana tumhara kapat nija pada lochana nija pada lochana jantrita prana kahin jo baat. Hanuman ji he told Prabhu Hanuman, Sita Devi, she wants to give up her body. The truth. Hanuman falou, Sita Devi, ela quer abandonar o corpo, é verdade. But always you are chanting your holy name. Mas ela está sempre cantando o seu santo nome. Namo paharu divasanisi, dhena tumhara kapat, nijapada lochana jantrita, prana kahi jaun baat. Tulsidas ji, Ramcharitmanas, he wrote these words also. Então, Tulsi Das, no Mana Charit Manas, Ram Charit Manas, Ram Charit Manas, ele escreve esse verso. What are you saying? Sita Devi, she cannot tolerate separation from Ramachandra. This is true. Ele diz assim, verdade, Sita Devi não consegue aguentar a separação de você. But he Prabhu, Hanumanji is saying, he Prabhu, your two syllables, Ra or Ma. Mas Prabhu, com essas duas sílabas, Ra e Ma, Sita Devi se chanting Ram Nam. Ela, Sita Devi, está sempre cantando Ram Nam, ou o nome de Ram. So, Ra or Ma, Ram, Ma, there are two syllables, that is called two security guards. So, for this, Sita Devi, she cannot give her life here. Existem dois seguranças, seguranças com ela, que são quem? Essas duas sílabas do seu nome, Ra e Ma. Understand? These two syllables are called Ra and Ma. That is called security guard. Then Sita Devi's life here cannot go out. Essas duas sílabas do seu nome, Ra e Ma, são como dois seguranças que estão guarda-costas que não deixam o seu ar vital sair. Namo paharu divasanesi. Dhyano tumhara kapa. And Sita Devi, she always is a meditate your lotus feet. E Sita Devi, ela também sempre está meditando nos seus pés de lótus. Only her two eyes meditate your lotus feet, Ramchandra lotus. Com seus dois olhos, ela está sempre meditando nos seus pés de lótus. And this is called the gate. You know, there is the gate. E isso é como um portão. Two gatekeepers, then also gate. Então há dois seguranças, dois guarda-costas e um portão. Not only this gate also locked with the key, very heavy.
Não só isso, o portão pesado também está fechado com uma chave, uma fechadura. Assim, nama paharu divasanisi, dhena tumhara kapat, nijapata, nijapada lochana, jantrita prana kahin jaun baat. How possible Sita Devi's life yet will go out from her body? Então, como é possível que o ar vital dela, sua vida, saia do seu corpo? She's always you chanting holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Sita Devi always chanting, eh? Ram Nam. Ela está sempre cantando o seu santo nome. Ram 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 Ram. So saying this. So now coming this, so here also saying, Gopis, they also saying, how possible you forget to ask? Os Gopis também estão dizendo, como é possível que você tenha nos esquecido? Sunia, here also saying, Sunia Radharabani, Brajapiva Monejani, Bhave Vakulita Dihaman, Brajalakir Prem Suni Apunake Kaherini. When Gopis, they use this teaching word, then Krishna's heart melted. Quando os Gopis usaram essas palavras, falaram assim com ele, provocando, then, ele, seu coração derreteu. Then Krishna told him, Gopis, especially Srimati Radhika, I never forget you. Então Krishna falou, Gopis, especialmente Srimati Radhika, eu nunca esqueci de vocês. Pranapi sunamor e satta vachan tomar sab smarane jhuru mui ratri din. Krishna told. Always I remember to you and day and night I am crying, crying, crying. Krishna falou, é dia e noite eu lembro de vocês e choro. Brajavasi jata jan mata bita sakhagan sabi hai mor pranasama. All the Brajavasis, they are my life here. Todos os Brajavasis são o meu ar vital. তার মধ্যে গোপীগণ সাক্ষাৎ মোর জীবন তুমি মোর জীবনের জীবন অল দ্য গোপিস দে আর মাই লাইফ ইয়ার বাট হে শ্রীমতী রাধিকে ইউ আর মাই লাইফ অফ মাই লাইফ ইয়ার Todas as gopis são meu ar vital, a minha vida. Mas, ó, Srimati Radhika, você é a vida do meu ar vital. So, I never forget you. Always I'm crying for you. Eu nunca te esqueci. Eu sempre estou chorando por ti. So, don't blame to me. Então não me culpe. I were blaming to me. I am always with you. Por que você está me culpando? Eu estou sempre com você. But some my duty and responsibilities for this regard, I am staying very far from you. Mas por causa dos meus deveres e responsabilidades, que eu estou distante de ti. Actual Krishna he is saying, in this way, I am releasing which ras? Viraha ras. E por isso, então, eu estou saboreando a viraha rasa. Two kinds of this. One is called sambhogmai, another is called vipralamba. Há duas coisas, sambhog e vipralamba. Separation. Encontro e separação. When you meet with your friends, maybe you not and realize. But when you far from your friends, then you realize. Quando você está junto com o seu amigo, talvez você não perceba, mas quando você vai realizar isso, quando você estiver distante, longe and dele. That viraha actually nourishment to the meeting. E essa viraha, essa separação, na verdade, ela nutre o encontro. So in the yoga maya, she arranged this way. And meeting, separation, separation, meeting. Yoga maya, ela arranja assim, encontro, separação, separação, encontro. Novina, vipralambheno, sambhoga, sambhoga, pushti, masmati. Actual separation, nourishment to meeting. Na verdade, a separação, ela nutre o encontro. So Krishna, in this way, told pacify the gopis. Então, dessa forma, Krishna tentou pacificar as gopis. Yes, soon, I come back in Vrindavan and meet with you. Logo, eu vou voltar para Vrindavana e ficar com vocês. Just I have some duty and responsibilities in Dwarkapuri. Eu tenho só algumas responsabilidades e deveres em Dwarkapuri. Almost I kill all the demons. Eu quase matei todos os demônios. Tattva Siddhanta, is it true? Jada jada hi dharmasya glani bhavati bharata. Abhuthanaya adharmasya tadatma sujam paritranyam sadhunam vinasaya cha duskritam
dharma sangsthapanarthayo sambhavami juge juge. This is the duties, Lord. So Lord is saying, Krishna is saying, this is my duty. Eu sou dever de Bhagavan, então Krishna está dizendo, esse é meu, eu tenho esse dever. Wife and husband saying together, this is not true. Sometimes husband have to go for country. Why? Collect some money. Then you spend your family's expenses. Now only staying in house. Wife goes, no, don't go out house. Um casal, marido e esposa, eles ficam sempre juntos, isso não é uma realidade. Às vezes o marido, por exemplo, tem que ir para um país distante para, por exemplo, conseguir dinheiro. E então, custear os custos da casa. This is what wrong. Just I give the example, material example of this. Sometimes you are going far for your country, collect some money, and again return back home, meeting with your family member, nourishment in this. Então, para dar esse exemplo, because this is your duty, responsibility. Como às vezes você tem que ir para longe e coletar dinheiro, voltar para nutrir, né, sua casa, sua família. Essa é seu dever, seus deveres e responsabilidades. If you are a householder, need also this. My money need or not? Who does not want money? Everybody wants money. Se você money is honey, better than sunshine. Se você tem uma casa, tem uma família, é verdade que você tem que conseguir dinheiro? You earn money or not? Necessário. Você quer dinheiro? So if you earn money, collect money, go somewhere from your house, far from your house. E para coletar dinheiro, você precisa sair de casa e ir longe de sua casa. So in the same way, Krishna told, my duty is what? To kill the demon and establish Varnashram Dharma. Então assim, Krishna falou, o meu dever é matar os demônios e restabelecer o Varnashara Dharma. So almost, Krishna told, I almost killed all the demons in Dwarkapuri. E aí Krishna falou, eu matei quase todos os demônios já em Dwarkapuri. Just few are there. Apenas, almost I killed and I returned back to Vrindavan. Sobraram apenas poucos, então estou quase voltando para Vrindavana. You are saying, Punasi Vrindavane Brajabodhu Tomasane Bilasiva Rajani Divase. Eto kohi Krishna Braje Jai Desa Trishna Ek Slok Puri Sunailo Sei Slok Suni Radha Khandila Sakala Bada Krishna Prapti Priti Hoila. Mahi Bhakti Bhutanam Amritatta Kalpate Drishtva Jad Asin Simna Mat Asisriho Bhavati Nang Madapanam. Mahi Bhakti Bhutanam Amritatta Kalpate Drishtva Jad Asit Mat sneho bhavati nang madapana. Krishna, very nice view to these slokas. Why you are meeting together? É muito belo esse slokas. Arrange this two meeting. Por que vocês estão se encontrando? Quem arranjou? You are not coming. Who arranged this meeting together? Where we are sitting? Quem arranjou esse encontro que, no qual nós estamos aqui? That is your love, praying. Foi o amor. Prema also bringing to each other. Prema é que traz junto. If not prema, no will come when. Sem prema não tem. Even we see the material prema, also bringing to each other. Mesmo prema material é assim, ele what traz um junto about do the outro. Transcendental love. O que dizer de amor transcendental? So in the same way, this verse also explains, mai bhakti bhutanang amritatta kalpate drishtva jat asit mat sneho bhavati nang maha madapana. Isso é madapana. You are belong to me, I am belong to you. Então, esse verso diz eu pertenço a você e você pertence a mim. Two kinds of mamata. Há dois tipos de sneho, mamata. Love in a picture. One is called ghita sneho, another is called madhu sneho. Há dois tipos de amor e afeição, sneha. Gita Sneha e Madhu Sneha. Love and affection. Which love and affection do you prefer? Qual você prefere? Vrindavan Prabhu. Which one? Desses dois. You don't know. You? Você sabe? You? Which one? Qual você prefere? Which Sneha? Qual Sneha? Gita Sneha, another is called?
Onde é o Gita Sneha ou o Madhu Sneha? Hã? O nome? Madhu Sneha. Oi. Por que Madhu Sneha? Ari ghi vivede next subject will come. Ar hani? Hani? Porque um é o como gui, que pode fazer um belo subji. Ok, eu mel, tomara mel. Mel. Tá bom, não, amanhã eu vou falar. You make subji or not? With a ghee, with a honey, you cannot make subji, nothing. Com o mel only você não consegue fazer subji, só lamber. Ar ghee, you will get ghee? You can prepare some, many kinds of preparation. You can. E se você conseguir ghee, você vai fazer muitos tipos de preparação. So how do you want now? Então, o que vocês querem agora? Ghee. Who wants ghee? Gita Sneha. Raise hand. Quem quer o Gita Sneha? O Sneha que é como o amor e a afeição que é como o ghee. Which one? Ghee. Raise hand. Gita Sneha. Who wants Gita Sneha? Levanta a mão. Ok. Who wants Madhu Sneha? Honey. Quem quer o Madhu Sneha? O Sneha que é como o mel. If I tell you, will upset, so I not tell. Chandravali side, that is called Gita Sneha. And to the side of Srimati Radhika, they are called Paravindavan Vihari Lala. Pare Jai Jai Sri Lala. Eu não queria dizer, mas eu vou ter que dizer que o lado da, de Chandravali é do Gita Sneha, do Sneha como o Gui. E o lado de Srimati Radharani é como o Madhu Sneha. Falou Jai Jai Sri Ram. You don't know what is the meaning of Gita Sneha, just raise your hand. Ah, vocês não sabem, na verdade, qual é o significado, vocês só levantaram a mão. So don't upset. Então não fiquem chateados. Não fiquem tristes. Falou Vrindavan Bihari Lal Ki. Jai. Now, do Aruti and take Prasad. Ekadasi Prasad. Then, go your next. Next destination. Huh? You arrived your destination. Gaurapava. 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 There are beach also there. Gaurapada. Gaurapava. Okay. Jai Jai Sri Ram. What is the Arati? Arati. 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 Tá pronto? Ready. Ready. Okay. Bolo Vrindavan Vihari Lal Ki Jai Jai Sri Radhe Govinda Bolo Hari Gopal Bolo Govinda Bolo Hari Gopal Bolo Govinda Bolo Hari Gopal Bolo Govinda Bolo Hari Gopal Bolo. Everybody, Arati, then take Prasad.